17 mandados de prisão foram cumpridos. Entre eles, estavam 3 ex-funcionários da Enel. Eles eram os principais responsáveis em colocar o golpe em prática. Pessoa que tinha um adepto na conta de energia, procurava algumas pessoas dessa associação criminosa, repassava os seus dados, unidade consumidora e outros dados. Esses indivíduos passavam esses dados para 2 funcionárias da Enel e essas funcionárias, com acesso ao sistema, manipulavam o sistema e realizavam a transferência dessa dívida para pessoas já falecidas. Passava essa vinculada a esse CPF há algum tempo, depois ele retornava para o antigo proprietário já sem a dívida. Vários medidores e outros equipamentos foram apreendidos na casa de um dos ex-funcionários. Armas também foram recolhidas. Além de fraudar contas, alguns envolvidos também estavam furtando energia. Ao todo, a polícia identificou 39 clientes que se beneficiaram do esquema durante 1 ano e meio. O prejuízo era de R$ 200 mil por mês. A maioria empresas, em razão do maior consumo de energia, os maiores valores. A investigação durou 5 meses. Os mandados de prisão foram cumpridos em Aparecida, Anápolis, Nerópolis e principalmente aqui na capital. A Enel emitiu nota dizendo que não compactua com esse tipo de comportamento dos funcionários e que ajudou o tempo todo nas investigações. Vão responder por quais crimes agora? Responderão pelos crimes de corrupção ativa, passiva, exceção de dados falsos em sistema de informação e associação criminosa.